A sonificação é o processo que converte dados científicos em som. Para isso, os cientistas analisam três parâmetros principais: posição, brilho e intensidade. A posição indica onde os objetos estão no espaço, influenciando o tom. O brilho dos objetos define o volume. E a intensidade, relacionada ao tipo de radiação, determina características como timbre.